Guerreiro, não se esqueça de se inscrever em meu canal. Gente, eu vou dar uma dica aqui, que às vezes tem muito cara que ele às vezes te chateia com a minha pessoa pela minha transparência. Ó, vou explicar. Você tem uma moto, vamos botar uma 160, no valor aí de 10, 9 mil reais. Aí você diz assim, poxa cara, eu vou trocar ela num carro, tá, um carrinho mais ou menos. Aí você troca num carro, 2002, 2003, 2007, aí começa. Você bota 20 conto na 160, você vai pra todo canto, vai e volta. Aí no carro, no mínimo é 50 que você tem que botar. Aí começa. Aí começa as dores de cabeça. Aí começa as dores de cabeça. Aí depois você vai dizer, pô, eu peguei o carro ruim, mas cara, é pelo ano do carro. Pelo que o carro já passou. Você tá entendendo? Às vezes sim, agora sim, dá certo você ter uma moto e trabalhar mais e conseguir comprar o carro e ter a moto. Viagemzinha pequena, você vai ali e tal, porque de carro, meu amigo, só se for pra botar na garagem pra dizer que tem um carro. A maioria dos caras que pegam uma moto e trocam num carro se arrepende, e não é questão de mês não, é de semana. Entendeu? Um conhecido meu, ele tinha uma Pop, zerado a Pop, 160, 100, 110, nova. Inventou de trocar num Honda, um Honda Civic antigo. Só bagaço, sem pintura, sem nada, depois eu ajeito ele, ó. O carro ficou encostado, vendeu por 3.500 na marra e nunca teve um prazer de dar uma volta no carro. Então essa dica vai pra você aí, depois não tá reclamando, depois que compra. E outra coisa, mecânico, eu particular, eu não ganho um centavo pra aprovar um carro, mas se o carro não prestar, eu digo logo, cara, não dá certo. E aí o cara diz assim, não, porque... O Bob não quer que compre, na hora que compra se arrepende. Fica doido, pô, o carro lá não tá legal, porque meu amigo, velho, se você não puder comprar um carro semi-novo, não entre, que é só dor de cabeça. Porque carro pra você ir numa feira, pra você ir numa coisa, só o fim de semana é alguma coisa, agora pra você rodar no dia a dia pra trabalho, é complicado, meu parceiro. É complicado. Um colega meu, não, Bob, eu vou comprar uma pompazinha pra comprar, carregar a vertura. Cara, ele pagou 7 mil na pampa. Ele já gastou uns 4 mil. Vendeu a pampa por 8. E aí, eu disse pra ele, não entra, não entra. Mas é assim mesmo, cara. Se vocês quiserem entrar, vocês se entram. Só vai dar uma dica, eu só tô dando uma dica aqui. Se quiser se lascar, vocês se lascam. Valeu.